Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Como passou o final de semana? Tudo bem? Hoje, 11 de maio, mais uma semana iniciando, e essa semana nós teremos novidades, hein? Essa semana nós temos algumas novidades para vocês. Uma delas é que durante esses 4 dias, segunda, terça, quarta e quinta, nós estaremos fazendo um resumo dos conteúdos estudados aqui nas videoaulas e também alguns conteúdos que foram vistos nas aulas presenciais, tá? Do mês de março, tá certo? Então, a cada dia nós estaremos fazendo um resumo desses conteúdos, tá bom? Uma espécie de revisão, certo? E hoje vamos começar com a disciplina de história. Então, hoje vamos revisar o que foi visto nas aulas de história. Amanhã faremos uma outra revisão de uma outra disciplina, na quarta-feira e assim até quinta-feira, tá certo? Lembrando que nós vamos avisar para os pais esse cronograma dessas aulas, dessas revisões, tá certo? A gente vai enviar para os pais. E hoje, para começar, vamos começar com história. Vamos rever os conteúdos estudados em história, tá certo? Os conteúdos para a nossa próxima atividade. E lembrando que na próxima semana nós estaremos fazendo as avaliações, tá? Que depois vamos conversar com mais detalhes sobre essas avaliações. Então, vocês vão estudar esses conteúdos. Nós vamos resumir aqui, nós vamos reforçar aqui, tá bom? Vocês vão estudar, que na próxima semana a gente vai fazer a avaliação sobre esses conteúdos, tá certo? Que depois a gente vai enviar para os pais como fala, como será essa avaliação, tá bom? Tá certo? Então, vamos lá começar hoje com a disciplina de história, certo? Bem, eu coloquei aqui para vocês a disciplina de história, tá? E aqui o nosso primeiro conteúdo, as cidades se desenvolvem, tá? Que está lá na página 8 do livro de vocês, tá bom? Então acompanhe lá na página 8 do livro. Então, a partir dessa página, vocês vão estudar em casa, certo? Então vamos lá conversar um pouquinho para relembrar o que nós já estudamos. O que é que fala nessa parte do livro? A cidade se desenvolve. O que é que fala? Que informações importantes vocês vão encontrar lá? Bom, lá ele vai falar que as cidades, elas foram crescendo e se transformando, tá bom? Que mais moradias foram construídas para os habitantes, além de praças, tá? Para eles se encontrarem, locais para praticarem suas crenças, novos espaços para plantar e criar animais, tá? Houve um tempo em que eram erguidas até muralhas, olha aquele muralha, muro bem alto, não é? Muralhas para proteger os habitantes das cidades, certo? Como, por exemplo, uma cidade muito famosa, a Carcassonne, lá na França. Você pode observar que lá ela ainda tem os vestígios dessa época, né? Que foram construídas essas muralhas para proteger os habitantes contra invasões, né? Contra os invasores, tá bom? Mais tarde, o que que aconteceu? Surgiram o quê? Surgiram fábricas, novos meios de transportes, diferentes construções como prédios, né? Entre outras modificações, né, que foram acontecendo nas cidades, até chegar às características de hoje, das cidades atuais, né? Como é possível observar em várias imagens, né, de cidades que foram crescendo e que foram se desenvolvendo, tá certo?
Bom, uma outra informação que vocês vão encontrar nessa parte do livro, né, nesse esse subitem no livro de vocês, que existem cidades de vários tipos, tá? Existem cidades de vários tipos, nenhuma cidade é igual à outra, tá? E cada uma tem uma história, tá? Uma história própria que pode ser contada por meio também de suas construções, certo? Suas construções antigas. Então, essas construções, elas contam as histórias das cidades, tá? Uma muito famosa que vocês já ouviram falar foi a cidade de Atenas, na Grécia, né? Que é um exemplo de cidade que tem construções que guardam sua história, né? Que tem essa parte histórica que as pessoas fazem o possível para preservar, porque elas contam a história, não é, da cidade, tá bom? Então era essa parte que eu gostaria que vocês dessem mais uma reforçada em casa, tá bom? Nesse conteúdo, tá? Agora vamos para um outro conteúdo. Bom, já no segundo conteúdo, que se chama, qual é o segundo? Olha só, as primeiras cidades do Brasil. Lá nessa parte do livro, vocês vão encontrar como surgiram as primeiras cidades do Brasil. Vocês lembram? E qual foi a primeira cidade do Brasil? Vocês não lembram mais? Olha, pois vamos lembrar, hein? São informações importantes, tá? Então, os povos indígenas, eles foram os primeiros, o quê? Habitantes do nosso território, tá? Os primeiros habitantes do Brasil, que atualmente, né, formam o nosso estado, nosso país. Bem, e a maior parte dos grupos indígenas, eles viviam em quê? Em pequenas aldeias. Eles viviam em pequenas aldeias, né, com as suas tribos, não é? Bem, quando os portugueses chegaram ao Brasil, há mais de 500 anos, eles fundaram o quê? Povoados e vilas. Eles fundaram povoados e vilas, tá? E qual foi a primeira vila fundada? A Vila de São Vicente. A Vila de São Vicente foi a primeira vila fundada pelos portugueses. Outras vilas foram criadas e com o tempo algumas cresceram e se tornaram o quê? Cidades. Muito bem, tá? Bem que vocês lembram. Bem, então vamos conhecer agora qual foi a primeira cidade do Brasil. Qual foi? Acertou quem falou Salvador, tá? Então, Salvador foi a primeira cidade do Brasil. E essas as primeiras cidades, elas surgiram onde? No litoral. Foi no litoral, tá certo? E para povoá-las, vieram de Portugal centenas de pessoas de diferentes ocupações. Vieram padres, vieram soldados, vieram barbeiros, funcionários públicos, açougueiros, lavradores, entre outros, tá bom? Bem, outra informação interessante, que entre as primeiras construções de Salvador estavam os fortes para defender a cidade, tá? As moradias feitas de pau a pique e palha, a casa da câmara e a cadeia para organizar a vida da população, o colégio dos jesuítas para ensinar a religião católica e também as casas de comércio. Então, essas foram as primeiras construções, tá? Na cidade de Salvador, tá bom? Então, essas foram as primeiras providências que os portugueses tomaram quando vieram para cá. Mas, além de Salvador, outras cidades também foram fundadas. Vocês lembram o nome dessas cidades? Ah, acertou quem falou Rio de Janeiro,
Olinda, Salvador, São Vicente, Cananela. Desculpa, não é Cananela, é Cananeia, Cananeia. Outra cidade, Natal e São Francisco do Sul. Então, essas cidades, elas também, elas foram fundadas, tá certo? Foram as primeiras cidades a serem fundadas, tá certo? E com o passar do tempo, a população brasileira aumentou, as cidades cresceram, né? E outras cidades foram criadas, tá? A paisagem urbana e o modo de vida das pessoas também foram se modificando, foram se alterando, foram surgindo fábricas, meios de transporte e diferentes construções, como vocês sabem, né? Nos dias atuais, existem milhares de cidades no Brasil. Lógico, o país foi crescendo, outras cidades foram sendo construídas, né? Outras cidades foram surgindo. Tá? Então, cada uma delas tem uma história e características próprias, tá bom? Por exemplo, as cidades históricas, as cidades turísticas, pequenas, grandes, né? Então, nós podemos constatar que existe uma grande diversidade de cidades no nosso país, tá bom? Então, esse era o conteúdo que você iria encontrar, ó, nessa parte aqui do livro. Nesse conteúdo aqui, tá bom? Agora vamos para um outro conteúdo. Bom, no próximo conteúdo que vocês vão ver, se chama o quê? A cidade é feita de pessoas diferentes. Lá na página 20 do livro de vocês. E o que que fala nesse conteúdo? Que informações vocês vão encontrar lá? Lá fala o quê? Que é possível perceber uma grande diversidade de pessoas, né? Onde? Nas cidades do Brasil, tá? Que há uma grande diversidade de pessoas nas cidades, tá? Em qualquer lugar que você vá. Tem crianças, tem jovens, tem adultos, tem idosos, tá? Que com diferentes jeitos de ser, formam o quê? Uma cidade, certo? E muitas dessas pessoas, elas moram na mesma cidade desde que nasceram, mas só que também são feitas de pessoas que chegaram de outros lugares, né? Então, tem pessoas que nasceram naquela cidade e moram, né? Moram lá. Mas tem outras que moram na cidade porque vieram de um outro local e gostaram e ficaram lá, tá? Então, muitas pessoas saem da zona rural e vão para as cidades, tá? Há pessoas de outros países que chegam para morar na cidade. Há famílias que escolhem aquela cidade por conta de buscar melhores condições de vida, oportunidade de trabalho, certo? E vocês lembram o que que é que isso, que fenômeno é esse? Alguém lembra desse movimento? Esse fluxo de pessoas, de deslocamento de pessoas, alguém lembra desse fenômeno, desse movimento? Acertou quem falou que é migração. Então, migração é o movimento de sair do local de origem para viver em outro lugar. Então, é chamado de migração. E imigrante é a pessoa que passa a viver em um país diferente daquele que nasceu. Ó, não podem esquecer essas informações, hein? Muito bem. Agora vamos para a página 21. Que informações encontraremos na página 21? Na página 21, vocês vão encontrar algumas informações sobre a cidade de São Paulo, né? A diversidade da cidade de São Paulo, certo? Então vocês vão encontrar lá que São Paulo é um exemplo de cidade que foi formada por diferentes grupos de pessoas, vindo do campo, de outras cidades e de outros países, tá? Então São Paulo ela ganhou novas indústrias e empresas, que gerou empregos e atraiu novos moradores, tá? E consequentemente aumentou a sua população, né? Não é à toa que é a cidade mais populosa do Brasil, tá certo? Bem, continuando,
na página 26, vocês vão encontrar o conteúdo As cidades crescem e se transformam, tá bom? E o que que fala no texto lá na página 26? Bem, lá ele fala que uma cidade, ela está sempre em transformação, certo? Pessoas de diferentes lugares chegam para morar na região. Ruas de terra ganham o quê? Asfalto, né? E então muitos veículos começam a circular. Surgem comércios, hospitais e escolas para atender aos novos moradores, não é verdade? Casas no centro da cidade dão lugar a prédios, fábricas são instaladas, novos empregos são criados, áreas de mata nativa são desmatadas para dar lugar a outros espaços, e assim a cidade cresce e sua paisagem é modificada, tá? Então, olha só quantas transformações nós podemos encontrar, né? Pode acontecer em uma cidade quando ela vai crescendo, né? Ela vai o quê? Se transformando, ela vai se adequando àquela nova realidade. Então, isso vocês vão encontrar lá na página 26 do livro de vocês. E o nosso último conteúdo, tá, de história, se chama o quê? Os desafios que das cidades, tá? Onde vocês vão encontrar lá na página 28 do livro, tá bom? Esse conteúdo, 28 e 29 do livro de vocês. E lá vai fa continuar falando sobre o crescimento das cidades, tá? E dos problemas para os habitantes com esse crescimento. Os exemplos que ele dá, por exemplo, a falta de moradias, o desemprego, a poluição do ar, da água, a falta de água encanada, a grande produção de lixo. Então, esses são alguns problemas que as pessoas enfrentam, né, com o crescimento das cidades. Para isso, é necessário que haja um planejamento das autoridades para que isso não aconteça. Terça, tá? Então, os desafios de se viver, né, em uma cidade são muitos, tá? Então, vai falar um pouquinho sobre a falta de moradia adequada para as pessoas, que acontece o surgimento de novas indústrias, novos prédios, né, que as indústrias, elas são importantes, né, para o crescimento da cidade, mas também pode causar o quê? A poluição da água, a poluição do ar, a poluição do solo. E outra situação que ele fala é que muitas pessoas chegam a uma cidade em busca de emprego, tá? E as pessoas passam a consumir mais, com isso gera mais lixo, né? E que o crescimento da cidade provoca também o aumento de veículos no espaço urbano. Então, esses conteúdos vocês vão encontrar no livro de vocês, na página 28 e 29. Então, vocês observaram que eu fiz aqui, olha só o que aconteceu aqui, ó, fiz um resumo, né, de todos os conteúdos que foram vistos, tá certo? Todos os conteúdos que nós vimos na disciplina de história e que, consequentemente, vocês vão estudar para a nossa avaliação, tá certo? Então, a gente vai colocar lá na plataforma e vocês vão assistir, vão rever esses conteúdos, tá certo? Então, bons estudos e até amanhã para mais uma disciplina, para mais uma revisão, um reforço, tá bom? Beijo!